Oh! O que foi? Eu peguei na bola ou você errou? Eu errei. Não, eu bati, ó. Nossa! Bateu aonde? Eu bati na bola, deu no replay. Não bateu, não. Você bati, não puxou, não. Bati, deu no replay, caralho. É louco, Beres. Deu no replay, eu vi, caralho. Flipei, não, você